sei como eu fui parar ali. Eu lembro do ano, 1963, do endereço. Eu morava na rua Barata Ribeiro 716, no mitológico BR-76. Eu perdi a mulher, eu perdi o apartamento, meu roteiro é uma merda. Vamos fazer uma festa de despedida. Uma festa! Muito bem, olá meus amigos, minhas amigas, eu estou aqui ao lado do Caio Blatt. A gente vai falar sobre o novo filme que ele protagoniza, BR-716, que já está em cartaz nos cinemas de todo o Brasil, um novo filme de Domingos Oliveira. E você é o Felipe, porém o Felipe, ele é o Domingos, né, Caio? Como é que foi? Não é, velho? Todos os filmes do Domingos têm essa coisa meio como os do Woody Allen, né? Filmes na primeira pessoa. Que ele tá falando sobre a vida dele. E ele é o autor, ele é o diretor. Dessa vez ele quis contar uma história da sua juventude, do lado dos anos 60, quando ele tinha 20 e poucos anos. Então ele precisou de um outro ator, no caso eu. Mas é uma história da vida do Domingos incrível, da época em que ele viveu nesse apartamento, nesse endereço que é o nome do filme, Barata Ribeiro, 716. Um apartamento que ele ganhou dos pais dele quando ele casou. O casamento não deu certo. Ele ficou sozinho naquele apartamento enorme, fazendo festa todos os dias para se curar da ressaca da separação. E ele dizia que eram duas noites bebendo, uma noite dormindo, até ele dever o valor do apartamento todo no bar da frente. Muito bem, e o Caio tá demais, cara. Como é que foi assumir essa personalidade do Domingos, que é tão característica dele, com ele por trás das câmeras ali? Cara, foi uma honra, assim. Fiquei perto dele por um tempo, ficar grudado nele. Vendo ele criar, eu acho que o Domingos voltou nesse filme, o Barata, para uma linguagem que ele tinha também no início da carreira. E eu acho que o filme tem uma leveza muito grande por isso. Ele fala desse sentimento de depressão amorosa, esse estado amoroso, que é o estado do Domingos o tempo inteiro. Sim. E ao mesmo tempo o Brasil bombando, a ditadura começando. E é muito bom que ele tenha refeito um filme com todo esse vigor, ganhou o Festival de Gramado de novo, enfim, está em plena forma aos 80 anos. O exército está armando um golpe de Estado. Vamos para a rua! Muito bem, agora estou aqui do lado da Sophie Charlotte, que também é protagonista do BR-716. Sophie, parabéns pelo faz esse trabalho, né? Me fala um pouquinho sobre a Gilda e me fala como foi ser dirigida pelo Domingos Oliveira. Ele dirigindo é tão sutil que você não sabe. Eu não sei te dizer onde que ele dirigiu, porque ele vai te levando num amor, num carinho. Ele sabe onde ele quer botar a câmera, sabe? Mas ao mesmo tempo ele trabalhou com tecnologias novas, com câmeras com grandes angulares, com drone, com coisas mirabolantes, assim, super legais. Então acho que tem um pouco esse universo da festa viva e real, assim. E é um filme PB, que é o máximo, ganha todo um colorido diferente. É muito atual, na real, né? Assim, é muito, muito importante de ser visto agora, eu acho. E eu amei fazer parte. Maravilha, Sophie. Valeu, querida. Brigadão. Obrigada. Parabéns mais uma vez. Ó, BR-716 já está em cartaz nos cinemas do Brasil. Então, por favor, né? Venham, por favor. Venham assistir, prestigiar e se surpreender que o filme tá demais mesmo. Beijo.